Sofia, garotinha, que você tá aprontando, Sossô? Sou. Oi, amorzinho. Garotinha. Já cabeça. Joga peixe, mamãe. O que que tu tá fazendo? Que você tá fazendo, hein? Beijo. Moleca. Daqui a pouco eu choro. Joga beijo. Senta, sua burra. Você tava quase sentada. Vai, sua boba, vai! Amor, isso! Vá pra frente. Ih, muito bem, já sentou, quase sentou. Isso, ela não aprendeu ainda. Que você tá fazendo, Zuzu? E tá com teu cachorrinho, hein? Dá esse cachorrinho pra mim. Dá esse cachorrinho pra mim. Dá esse cachorro. Senta, só. Senta, mochão. Tá, vou botar você sentado. Vai, vai, senta aí. Pum. Isso. Isso. So, bye-bye. Tchau, Sofia. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Não, é só bater palma. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora dá tchau. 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 Você dá tchau quando quer, né, sua vira-lata?
Bye. Dá tchau, Sofia. Bye bye. Faz bye bye. Só uma vez, seu bye bye. Faz, olha pra mim. Olha pra mamãe. Ha, ha, ha. Bye bye. Desce a mão. Desce a mãozinha pra mim.